bom com vocês? No vídeo de hoje eu vim fazer um vídeo de comprinhas lá em Madureira. Se você quer assistir, vem comigo! Então, gente, vamos começar o vídeo. Olha, eu rodei, viu, lá em Madureira. O meu namorado mora em Madureira e eu moro em São Gonçalo. Só que sempre quando eu vou pra lá, eu quero ficar rodando tudo lá em Madureira, porque as coisas são muito baratas e eu fico louca, principalmente no Mercadão de Madureira. Então, aí a gente tirou o sábado inteiro, eu e minha cunhada, pra ficar andando pra baixo e pra cima em Madureira, pra ficar gastando dinheiro, né? Mas enfim, a primeira loja que a gente foi Belle e Lu. Não é no Mercadão de Madureira, é lá de fora mesmo. E é bem perto do Mercadão, mas não é lá dentro. E as coisas lá, gente, eu fiquei louca. Gente, é tudo até 3 reais. O máximo é 3 reais. Tudo de 1 real, 2 reais, 3 reais. Gente, tem tudo naquela loja. Tem anel, tem cada brinco lindo, cada brinco maravilhoso. Tem colar, tem até maquiagem. Eu até falei com minha cunhada pra depois a gente ir lá, só pra comprar maquiagens, pra fazer um desafio de make de até 3 reais, pra ver se vale a pena, tá? Depois a gente vai fazer isso. Mas dessa vez que a gente foi lá, a gente não comprou make, não. Só compramos... Eu comprei esses anezinhos aqui, tá vendo? Um anelzinho de borboletinha e um anelzinho de falange escrito I love you. Comprei esse. É um lacinho lindo. E comprei essa coroazinha de princesa que eu amo. E adivinha, gente? Um real cada um. Um real o anel. Tem noção disso? Eu sei que, tipo, não vai durar a vida inteira, né? Mas, nossa, mano, eu amo esses anezinhos, eu sou apaixonada. Se eu pudesse, eu usava anéis em todos os dedos, que eu sou louca dos anéis. E, mano, um real. Eu gastei 4 reais em 4 anéis. Tem noção disso, gente? E aí eu comprei também essa unha postiça dessa marca aqui, ó. Ela é linda, eu não abri ainda, tá vendo? Ela já é pintada, já é com desenho. E eu achei... A gente pensou que... A unha era unha adesiva, sabe? Aquelas unhas postiças que é de adesivo, que só tira e cola o adesivo, mas não é. Ela é de colinha mesmo. Vou abrir aqui pra vocês verem. Ó. Ela vem com uma colinha. E as unhas, tá vendo? Mas eu não colei ainda porque eu testei aqui e eu não sei se vai dar na minha unha. Como eu não tenho muita experiência com unha postiça, eu peguei qualquer uma. Aí, tá vendo? A minha unha é muito fina. Olha, minha unha é muito fininha, meus dedos são muito finos. E aí eu não sei se vai dar nas minhas unhas, mas depois eu vou testar e se der, aí depois eu mostro o resultado pra vocês quando eu colocar, tá bom? Saindo da Belle e Lu, nós fomos direto pro Mercadão de Madureira, que é o nosso vício. Porque as coisas lá, gente, são muito baratas. Não só maquiagem. Tem de tudo. No Mercadão de Madureira você encontra de tudo. De tudo mesmo. Eu, inclusive, fiz 2 vlogs das 2 lojas makes que eu fui. Da JM Cosméticos e da Lux Makeup, que já tá aqui no canal. Depois vocês assistem lá. E eu andei lá no Mercadão. Gente, se eu fosse rica, gente, sério, eu ia gastar meu dinheiro todo lá dentro. Porque as coisas lá são muito baratas. Literalmente de graça. Sério. E maquiagem, então, gente, pra você que é maquiadora, vai no Mercadão de Madureira. Vai. Você vai ficar louca e vai querer comprar tudo. Saindo da Belle Lu, nós fomos pro Mercadão de Madureira. E lá no Mercadão de Madureira fomos direto pra JM Cosméticos. Gente, a JM Cosméticos, infelizmente, não tem Instagram. Não tem como eu marcar aqui pra vocês. Eles não são muito conhecidos na internet. Mas é uma lojinha bem pequenininha que tem lá no Mercadão de Madureira. Mas, gente, as coisas lá são muito baratas. A loja vive lotada. E vamos lá. O que eu comprei na JM? Comprei esses 2 pincéis. Gente, eu amo pincéis. É sempre bom ter vários pincéis, que a gente sabe. Esse daqui é de esfumar. Tá escrito aqui. Pincel para sombra linha. Ele é bem fofinho, tá vendo? É de esfumar. E eu comprei esse pequenininho, que tá escrito que é pra delineador, né? Que é pra delinear. Mas eu vou usar ele pra passar a sombra aqui embaixo, que eu não tenho um pequenininho assim. Então eu comprei esses 2 pincéis na JM. Também comprei o lenço demaquilante
da Bela Femme. É maravilhoso esse lenço, já tinha usado uma vez. Eu tava sem, e aí eu resolvi comprar ele. Eu vou colocar os preços tudo aqui na descrição, tá, gente? Na descrição não, na edição. Pra vocês aqui na tela. Depois disso, mais o que que eu comprei? Ah, não menos importante, comprei minha paletinha de corretivo da Ruby Rose, gente. Olha, ela tem todos esses tons. E ela é maravilhosa. Ela é em creme. Eu gosto muito dela porque eu uso muito esse corretivo laranja, como vocês já viram, pra tapar a minha manchinha que eu tenho de melasma aqui na testa. E ela é maravilhosa. A minha já tá acabando, então por isso que eu comprei outra. Não usei nada ainda, tá tudo lacradinho. Deixei tudo lacradinho pra mostrar a vocês. Ai, gente, olha isso que eu comprei. Gente, a Ruby Rose tá lacrando, né, gente, com os produtos. Eles lançaram essa coleção de bi não sei o que lá. Aí a minha é bi Iconic. Minha cunhada tem quase todas já. Tinha todas lá. Eu fiquei louca, não sabia qual levava. Mas eu preferi comprar essa, porque essa tem rosinha, tem tons mais escuros, tem esse azul aqui que é maravilhoso. Tem tanto opaca como cintilante. E é uma paleta de sombras versátil, que dá pra usar pra tanto à noite quanto de dia. E por isso que eu resolvi comprar essa. E também comprei essa paleta. Gente, tá fechada ainda, olha, eu nem abri. Ó, tá lacradinha. Não abri nada pra mostrar vocês primeiro aqui. Eu tava louca pra comprar essa paleta, mas aqui onde eu moro, aqui no Alcântara, eu vi essa paleta por R$23. E eu vou colocar o preço que foi lá no Mercadão de Madureira aqui pra vocês. E aqui ela tem tem contorno, tem pó, tem blush, tem iluminador, tem tudo. Essa paleta tem tudo. Ela é maravilhosa, sério. Eu já usei ela da minha cunhada, que a minha cunhada também tem igual. E ela é maravilhosa, maravilhosa. O iluminador dela, gente, sério, é maravilhoso. E o blush também, olha como que ele é fofo. O blush. Gente, eu nem abri ainda, mas eu já tô apaixonada. Tudo que tem iluminador, eu tô apaixonada, sério. Olha essa, meu Deus do céu. Eu comprei uma paleta de iluminadores da Ruby Rose, meu Deus do céu. Gente, eu tava louca por essa paleta. Eu já tinha visto aqui também onde eu moro. E tava 20 e poucos reais também, eu não lembro quanto exato, mas também tava 20 e pouco. E lá no Mercadão foi bem mais barato. São vários iluminadores de todas as cores. Ai, gente, sério. Eu amo iluminador. Se eu pudesse, eu vivia com a cara toda de iluminador assim, eu tacava no corpo inteiro. Eu não posso ver nada de iluminador que eu quero comprar. É maravilhoso. Vocês também são assim? E depois que eu testar, eu vou contar tudo pra vocês. Gente, comprei outro iluminador. Eu não tenho jeito, não. Olha isso. Esse aqui eu já abri, porque já mexi, óbvio. Olha isso, gente. Não, vou ter que passar aqui pra vocês verem. Olha isso. Ai, não tá dando pra ver direito. Não tá dando pra ver. Mas tudo bem. Quando eu usar, eu vou postar pra vocês verem o resultado. É da Ruby Rose também, gente. Maravilhoso. E aí eu comprei essa caneta delineadora da Bela Femme, que até hoje eu não aprendi a fazer delineado gatinho. Fazer o quê, né? Não aprendi, gente, eu não consigo. Eu faço tudo errado, faço tudo torto. Mas não custa nada tentar. A gente vai praticando até um dia a gente conseguir. E dizem que é mais fácil você aprender a fazer delineado gatinho com a caneta. Não sei por quê. Eu tenho um em gel, tenho líquido também, mas eu nunca tive caneta delineadora. Então é a primeira vez que eu compro, não usei ainda, tá lacrada. Um dia eu vou fazer um vídeo tentando fazer delineado gatinho pra vocês verem o desastre. Vocês vão rir muito da minha cara, gente, porque eu sou péssima. Eu não consigo, sério, eu não consigo mesmo. Eu queria fazer um curso só pra aprender a fazer delineado gatinho, porque não sei. E a última coisa, gente, eu tava louca por isso, gente, vocês não têm noção. Meu Deus do céu. A nova máscara de cílios da Avon. Meu Deus, vocês têm noção disso?
Tá todo mundo falando dessa máscara. Eu tava louca pra comprar essa máscara. Eu tava procurando uma revendedora da Avon que tem aqui perto da minha casa. É muito linda. Gente, eu tava louca pra comprar isso aqui. Eu não vou. Tenho que abrir pra vocês. Olha o aplicador dela. Não usei ainda, não sei se ela é boa de fato, como todas as meninas estão falando. Todo mundo que tá fazendo resenha dessa máscara tá simplesmente apaixonado. Eu vi a resenha dessa máscara no canal da Jana e eu fiquei apaixonada pelo resultado. E eu falei, eu preciso dessa máscara. Eu preciso. E aí eu lá tinha. E eu e minha cunhada ficamos loucas. E aí eu comprei. Lá na JM eu também comprei essa água micelar nova da Ruby Rose. Opa, tô mostrando errado. Assim. Ela tem 125 ml. Eu nunca usei. Tá aqui pra todos os tipos de pele. Água ultra micelar. Micelar ultra. Nunca usei ela. Eu comprei porque eu tava sem nenhuma. E vou testar. Depois da JM, essas foram as compras da JM, tá, gente? É, já tem vlog aqui da JM. Depois vocês dão uma passadinha lá no meu vídeo da JM pra vocês verem o tanto de coisa linda que tem lá. E barato. Depois que saímos lá, nós fomos numa lojinha que eu não sei o nome. A gente passou assim e viu a lojinha que vendia várias coisinhas de cabelo, coisinhas, bijuteria, tinha várias coisas. E aí a gente parou lá pra comprar isso daqui que eu queria muito, um arquinho fofo pra prender, pra colocar no meu cabelo enquanto eu estiver fazendo minha make. E eu comprei um arquinho de princesa, olha. É uma coroazinha de princesa, vou ficar com ele. E aí eu comprei um e minha cunhada comprou outro. E depois a gente comprou, gente, só tudo que fazer mesmo, né? É porque as coisas são muito baratas e a gente quer comprar tudo. A gente comprou um pacote disso daqui. Xuxinhas. O que foi, minha filha? Você quer sair? Peraí. Daphne quer descer. Pronto, gente. Então, a gente comprou um pacote disso daqui. Vieram 16 negocinhos desse daqui, com um monte de xuxinha. E foi 15 reais, eu acho, se eu não me engano. E eu e minha cunhada dividimos entre as duas. Eu já dei um pra uma prima minha e já dei dois pra minha afilhada. E ela ficou louca. Ah, eu também lá nessa loja eu comprei um arquinho muito fofo. Vou deixar a foto aqui pra vocês, pra minha afilhada, pra dar de presente pra ela. E ela amou, ela ficou louca pelo arco. E foi muito baratinho também. Então, aí saindo de lá, fomos pra Lux Makeup. Gente, essa loja também é maravilhosa. Ela tem maquiagem, assim, de várias marcas, sabe? A Lux é mais conhecida do que a JM, porque na Lux tem várias marcas. Tem make da Vult, tem da Bruna Tavares, tem várias marcas. Tem os batons da Mariana Saad, que eu amo de paixão. E lá eu comprei, gente... Meu Deus do céu, eu tava louca por essa toalhinha. Gente, vocês têm noção disso aqui? Tem noção que a Macrylan inventou uma toalhinha que tira maquiagem sem demaquilante? Gente, sério. Isso aqui vai ser um adiantamento na minha vida. Quando eu não tiver dinheiro, gente, pra comprar demaquilante, eu vou ter minha toalhinha. Vocês têm noção disso? É só molhar a toalhinha com água quente no chuveiro e ela tira tudo. Meu Deus, eu não testei ainda, tá lacrada, tá? Não tirei daqui, mas eu já usei, minha cunhada tem, eu já usei e eu sei que funciona de verdade. E depois eu vou fazer uma resenha pra vocês dessa toalhinha. E ela custou, gente, R$9,50. R$9,50 numa toalhinha que vai durar o resto da vida, pra tirar sua make pro resto da vida, sem demaquilante. Sem gastar dinheiro com demaquilante, gente, eu tô amando, sério. Meu Deus do céu. E ela tira de verdade, tá? Ela tira tudo. Tira até o rímel. Tira tudo. Gente, eu comprei essa esponjinha. Só que eu já tirei do pacote. Porque quando eu cheguei de Madureira, a minha filhada tava aqui em casa. E aí ela fez uma bagunça nas minhas coisas. Ela quis abrir tudo. E aí eu tirei do pacote e eu joguei fora. Eu não sei onde tá. Mas eu não usei ainda. Tá novinha. Só que essa daqui não tem marca. Dizem que ela é muito boa, que ela cresce e ela fica enorme quando molha. Não testei ainda. E
É só você chegar na Lux e perguntar qual esponjinha que não tem marca e cresce muito. A mulher me deu essa daqui. Porque ela é bem conhecida. E lá também eu comprei lágrimas de unicórnio. Eu queria o hidratante da Ruby Rose e o sérum da Ruby Rose, mas eu não achei. Nenhuma das duas lojas que eu fui não tinha. E aí eu comprei lágrimas de unicórnio. Diz aqui que ela é um primer que disfarça as linhas de expressões. E como eu já tô naquela idade, sabe, bem, já tenho várias linhas de expressões e depois eu vou testar. Na verdade eu já usei uma vez quando eu tava lá em Madureira, quando a gente foi sair, eu testei. Mas não vi muita diferença, depois com o tempo eu vou usando e falo pra vocês se realmente vale a pena. E gente, no final, eu e minha cunhada falamos pro dono da loja que filmamos lá as comprinhas que fizemos na loja dele. E ele nos deu um recebido. Gente, ele me deu um batom da Playboy. Deu um pra mim, um pra minha cunhada. Não usei ainda, também tá lacrado. Mas ele é vermelho, olha. Parece ser lindo. Não usei ainda. Eu fiquei muito feliz, gente. Meu primeiro recebido. Eu nunca tinha recebido nada na minha vida. Então foi meu primeiro recebido. Amei. Obrigada, tá, Lux Makeup? E vou mostrar pra vocês o recebido da minha cunhada. Minha cunhada me deu esses pincéis maravilhosos de sereia. Sério, eu era louca pra ter uns pincéis de sereia. Gente, olha que lindo. Ai, mamãe, é muito bonitinho. Eu não tinha nenhum pincel de sereia. E aí ela me deu esses daqui porque ela tinha dois kits iguais. E ela me deu. Amei, obrigada, tá, cunhada? E foi isso, gente. Foi isso, minhas comprinhas de Madureira. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o meu like aqui embaixo se vocês gostaram desse vídeo, que aí eu trago mais pra você. Esse foi meu primeiro vídeo de comprinhas aqui no canal. Se vocês gostarem, depois eu trago mais, tá bom? Não esquece de deixar o meu like. Se inscreve aqui no meu canal se você ainda não é inscrito. Ativa o sininho pra receber todas as notificações. E foi isso, espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!